Hello, my dear students. How are you today? Are you okay? Okay, so that's fine. Today, our homework is on Bip's book. Yes, your Bip's book. Activity book, page number 8. Okay? Look. Your activity book, it is in the end of your Bip's book. Don't forget, ok? Lá na parte preto e branco, no final do seu livro Bip, tem o livro de atividades. Abra lá na página 8. Today, we are going to learn some awesome words. Awesome. Yes, there are imperative expression. Como por exemplo, for example, sit down. Repeat, sit down. Look, Charlie is here telling to his dog to sit down. Sit down. Okay? Can you sit down? Yes. No segundo quadrinho, olha o que, que o Charlie está ordenando o Chippy, o dog dele. Charlie is telling to Chippy to jump, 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 repeat, jump. Good, jump, jump means pular. In the third picture, no terceiro quadrinho, catch, repeat, catch. Yes, one more time. Catch. Ok. Catch means pegar. É aquele quadrinho onde tem o Chippy. O Charlie jogou a bola para ele e era para ele fazer o quê? Catch. Agarrar. Segurar a bola. Ok? Catch. Agora na linha de baixo, a quarta imagem. One, two, three, four. Ok? Look. Charlie is asking Chippy to go to sleep. Repeat. Go to sleep. Go to sleep. Vá dormir. Ele está falando, vai dormir. Vai dormir, Chippy. É hora do Chippy dormir. Ele não obedeceu. Por isso que ele está falando desse jeito, ó. He is angry. Ele está bravo. Go to sleep. E o que, que o Charlie está fazendo ali? Escutando uma música, né? Curtindo um som. That's good. In the fifth picture, a quinta imagem, ok? Charlie is asking Chippy to stand up. Stand up. Stand up. One more time. Can you repeat? Stand up. Good. And what is Charlie's doing here? Charlie is sleeping. It's what is happening here. Chippy is sleeping. And Charlie is asking Chippy to stand up. Stand up. Okay. Levantar. In the last picture, e na última imagem, Chippy is running. Yes? He saw some salsas. Yes? Algumas salsichas, linguiçinhas. Então, ele está correndo atrás. Chamou a atenção dele. Então, Charlie, ele olha para o Chippy e diz o seguinte. No, Chippy! No! No! Ok. Significa não, não, Chippy, não corra, pode ser perigoso, né? Correr atrás da bicicleta e acontecer um acidente. Então, vamos repetir com a teacher mais uma vez essas palavras? One, two, three, sit down, jump, catch, go to sleep, stand up. Stand up.
No chippy. No chippy. That's good. Now, in your book, page number 8, now we have the exercises. Agora a gente tem o exercício. Antes a gente estava só fazendo uma revisão das palavrinhas que vocês aprenderam hoje na live, ok? Activity book, page number 8. Here, there is a man, and he is telling the imperative sentences. Ele está dizendo aquelas frases ordenando. Catch, jump. Em sentido horário, ok? Catch, jump, run, stand up, sit down, go to sleep. Passa o dedinho nas palavrinhas. Catch, jump, run, stand up, sit down, go to sleep, catch. Ok. Você vai precisar fazer o que nessa atividade? You need to trace the words with your pencil. So, catch, catch your pencil. Agarre. Pegue o seu lápis and now you can trace the words. Ok? Then, you need to match. Você vai tracejar as palavras e você vai ligar as imagens nos numbers. Number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, and number 6. Ok? For example. Look my example. Oops. Here, number 1, catch. Eu tracejei a palavrinha e liguei a imagem até a garotinha, ok? So, this is your activity, your homework for today. So, it's so good to see you here watching this video. É muito bom ver você aqui assistindo esse vídeo. Significa que você está me acompanhando, ok? So, thanks. Do you have any question? Find me on my WhatsApp, ok? Kisses, bye bye.